É, pode? É do azulzinho que aperta, né? Toma aí. 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 4, 3, 2, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, certo? O ideal seria fazer o pull-up de frente pra cá, Max, sabia? Se deve fazer de frente pra cá, seria melhor. 50, né? Quando quiser. 1, 2, 3, tá segurando a volta. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 5, 4, 3, 2, vai. 17, 18, 19, tá segurando ainda. 20, 21, 22, 23, 24, 25. 5, 4, 3, 2, vai. Cava mais, tá agressivo, ó. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Faltam 14, vai dar? Vai tentar? Vamos tentar. Foi. 37, 38, 39, 40, 41. Vou pegar pra terminar agora. 42, 43, 44, 45. Não deixa dúvida. Vai, vai. Bora, Max. 46, chuta. 47, 48, 49, 8. Já vai, já larga 5 aí já. Já larga 5. 4, 3, 2, vai. 1, marcar e descer. 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 10 repetições. 5, 4, 3, 2, vamos. Sistemático, pegar e sair. Vamos lá, descansar só o 5. Vamos. 11, 12, 13, 14, 15. 5, 4, 3, 2, vai. Pegar, descer o quadril, foi. 16, 17, 18, 19, 20. 5, 4, 3, 2, vai. Para não afogar o grip, a gente tem 50 tushubás. 21, 22, 23, 24. Magnésio, não? 4. Max, vamos quebrar baixo. Quebrar pouco para pouco. Vai no 5 mesmo. Se faltar grip aí, começar a perder repetição, aí você não vai conseguir nem fechar os 50. Vamos de 5. Vamos. 4 e 30. 3, 2, vai. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, volta.
Já chegar pendurando e saindo, foi? Seis, sete, oito, nove, dez, cinco, quatro, três, dois, vai! 5 minutos, Max. Vamos entrar nesse segundo round, Max. Vamos! 11, 12, 13, 14. Já tá lutando muito? Então vamos baixar para 4, não tem problema não. Ele tá no 14, vamos no 18. 3, 2, vamos! Pendura! Vamos baixar para 4. Vamos até o 18. 15, 16, 17, 18. 5, 4, 3, 2, vamos, vamos, Max, vamos fechar esse round. 5,50, 5,50, vamos, Max. Dezenove, 20, 22, 21. Vai 3,3? Vai 3,3, não tem problema não. Vamos melhor de pouco em pouco produzindo. 6,15, Max. 22, 23, 24, 3, 2, vai, vamos até 27, 25, 26, 27, precisa de um descanso maior? Max, 150. Agora. 28. 29. 30. Faltam 20, Max. Bora, Max. 7,15, Max. 31. 32. No. Vamos, Max. Quem fizer um thruster desse segundo round vai contar pra caraca esse thruster, Max. 7,30. Mesmo que seja de 1 em 1, vamos de 1 em 1. Balança e vai. 32. 33. Vai de 1 em 1, Max. Vai de 1 em 1. Vai de 1 em 1. Pendura grandão e faz. 34. Pendura grandão e faz. 35, sem dar essa caminhadinha pra frente, vamos, sem dar a caminhadinha pra frente. Vamos, Max. Vamos, Max, solta 15. 36, 37. Vai, Max, vamos. Max, 8 e 10. Vamos, Max, vamos, Max. Vai, vai. 39. Vai. Cinquenta, 41, 8,20, 8,30. Bora, Max, bora. É agora, é agora. 42. 20 segundos, Max. Vai, caramba. 43. Vai, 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 vai. Não. Vai, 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 vai. 10 segundos.